O time do Daniel, do time do Daniel, Pato Mene, Airobando, Ruth Bonnet, Palafim, Ticatum e a Bobas Novo, tá? E o time do Gleison. Miau, Scarada, Arcanine, Palafin, Garganeco, Backstabber, Dragon. É, os dois vieram com um time bem diferente. Até porque, geralmente você usa um time bem eclético, né? De vários tipos. E o pessoal tá meio que repetindo tipos aí, mas vamos ver o que vai dar. Um dragão de pessoas. O Daniel já começou com a sua foto bem, né? Como ele gostou. Enquanto o Gleison veio com seu palafim, né? É isso? Eu fico com o campo. Ai! Tá longe, levou o palafim com um golpe só. Vai, lembrando. Lembrando que a Flatman é muito rápida, mas o Palafim ele tinha um ataque, né? Ele não usou, provavelmente ele não usou o ataque, né? Ele não tava mentindo, não. É verdade, Danilo. Ele não tava mentindo que pesquisou uma hora. Garganeco. Tô vendo o Garganeco? Sim. Garganeco, então. Não sei não, pode ser que tudo pode acontecer ainda. O Daniel tá bem decidido já pra ganhar essa. Garganeco, que foi um dos melhores pokémons do campeonato, tá? Do ano passado. Garganeco foi o primeiro campeonato, né? Ele foi, então foi distribuído, né? Tiro a Flamengo. Novo Clark Kent e Gusto. Tá fora. Mas a estrela do campeonato continua sendo a mesma. Magikarp, Splash. Os Magikarp continuam dançando. Só que é um problema. Geralmente é muito problemático. Mas ah, muito. Nossa, eu vi baixando a vida ali de novo, eu achei que tinha matado, cara. O Salsicur machuca bastante, dependendo de quem pegar. Sim. Tem um Pokémon atlético ainda aí? Ticatum, mano. Não sei se foi uma boa escolha. Porque o Tera Venenoso tem super vantagem, hein? A Ticatum é espada pura. Não, ela fala metal. Mas aí metal é imune. Não, mas é meio a meio, né? De qualquer jeito toma 2x. Ah, sim, verdade. Toma 2x. Toma 2x, aí toma 2x nas costas e dói. Tirei só metade, era pra ter matado se fosse. Não, Não, tirei só mais perto. Não era um chão, não era um chão. É que não era o pé, era uma Ticatum. Será que ele tá fazendo a mesma estratégia? Será? Será? Cara, o Garganeco tá aguentando bem, velho. Nossa. Também vai machucar em turnos. É, ou ele retroca o Pokémon e solta a mesma coisa.
dois já estão com 7 acertados. O Gargamel tá bem equipado, então. Ó, tira muito, cara. No primeiro ataque não dá nada, mas depois. Machuca. Nossa, machuca bastante. Cara, o Gleison veio preparado, cara. Ele vai ganhar, eu acho que pelo estilo do coisa. Ou não, né? Aqui a gente tem que ser parcial, não pode falar que é favorito ou não. Vai ter que ver o decorrer da batalha agora. Né? Mas tá bonito, né? Dois lados. Tá. O Daniel tá na vantagem, né? Mas. Não sei dizer, porque ele pode. Tudo que vai acontecer, cara. Vai que um dos Magicars tem um hidropunk. Trocou pra fada. Agora desvantagem total. Agora tem condição pra mim. Não sei se o cara tem meu Elkson ou não. Então, eu não sei também, porque ele também ele colocou o Terra e não colocou o golpe, né? Então foi meio desvantajoso. Geralmente quando você usa um Terra daquele tipo ali, é só você ter um ataque, né? Um good bomb ali seria muito bom. Pode ter um Terra Blast. Pode ser também, ajudaria pra caramba. Verdade, se eu tivesse usado seria muito melhor, né? Mas não ocorreu, não deu muito melhor. Gargamel de novo com a vida cheia. Vai se construindo um clima tenso. Bastante dano, machucou bastante agora. Machucou. E não é pra machucar tanto. Pois é, ele já. É que ele tá com o. Ele é um pouco muito. Sim. Ó, vai tirar muito agora, cara. Agora vai tirar muito. Nossa, quase foi, cara. Ele pode até levar o Garganeco, mas que ele vai perder esse palavrinho, ele vai perder. Não tem nem como. Às vezes a estratégia é essa. Nossa, cara. Que jogada do mestre. Esse, não, sem doer, esse aí foi uma jogada do mestre. Eu tinha lembrado do Protect, cara. Nossa, se for o Papinha agora, o Daniel perdeu um dos melhores Pokémon dele. Ele nem sabe qual que é o último do Ace, hein? Putz, foi mesmo. Caramba, o Blaze tá com o Blaze, mano. Tá empatado, hein? Eu acho que o Blaze vai ter vantagem. Dois Pokémon e também tá com o Daniel já perdendo bastante de vida, né? É, a vantagem tá ali. E o Tinkaton tá com efeito só que também. Cara, mas o Flutter Man tá com efeito? O Flutter Man não. Só o Tinkaton. Nossa, ele jogou. Nossa! Ai, Gargamel! Gargamel tá muito resistente, cara. É aí, né? Tá muito resistente. Nossa, cara, vai tirar muito também. Cara, mas eu acho que o Gleison vai fazer o mesmo esquema, hein? É o mesmo esquema. Nossa, tirou muito.
parecer, mas se foi muito, hein? Ah, mano, uma batalha dessa é qualquer vida que você tenha mais importante. Então se prepara que vai dar a mesma coisa, tá? Eu acho que é a mesma jogada. Não vai, mas você vai aguentar mais uma rodada, né? Nossa, mas ele usou um ataque fada. Nossa, cara. Tem essa ainda. Eu colocaria o Daniel. É o Daniel Não tem segredo. Caramba, jogou muito bem com o Garganeco, cara. Foi muito bom.